queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira já queimou, meu amor. Bom dia, grupo 4. Hoje é sexta-feira, sextou. Hoje é dia 18 de junho de 2021 e nós estamos em clima de São João e, como a música disse, pular a fogueira, na verdade. E hoje a gente vai aprender a fazer uma fogueira bem legal. Vamos lá? Eu vou ensinar para vocês e aí vocês vão fazer em casa, tá bom? Tira uma foto da fogueira que vocês fizeram e manda pra mim no WhatsApp do grupo, tá bom? Da nossa turma, combinado? Ainda hoje. Então, mãos à obra que a gente vai fazer essa fogueira, que é muito legal. E pra fazer essa fogueira, a gente vai precisar de 4, tá bom? Rolos de papel higiênico, ó. Ou então pode ser de papel toalha, tá certo? Pode ser de qualquer um. E aí, ó, a Pro separou aqui 4. A Pro colocou até uns pedacinhos de papel dentro para que ela ficasse, né, o rolo ficasse durinho, tá bom? E aí, 4. E aí a Pro fez um desenho, ó, com o piloto, o marcador, com esse preto. Mas pode ser com canetinha, pode ser com caneta, tá bom? Que fica também bem legal, como se fosse aqui as chamas e tal. E aí, a Pro pegou tirinhas, tá certo? 3 tirinhas amarelas, fez 3 tirinhas amarelas para representar a cor do fogo, né? Que é meio amarelo, alaranjado, né? Laranja, ó. E a Pro pegou aqui 4 tirinhas, tá bom? Laranja. Tá certo? Está rosa dessa cor porque a Pro aproveitou o papel, né? Até porque a gente precisa cuidar do meio ambiente em relação ao papel. Então, e aí a Pro fez também um círculo, tá certo? Vocês podem usar, ó, o copo, tá bom? Para fazer o círculo, para marcar com o lápis, tá certo? Ou então com a caneta, tá bom? E aí depois recortar. É só usar a tesoura e recortar. E aí, como é que a gente vai fazer a nossa folgueira? Vou colocar aqui, tá bom? No chão para que vocês visualizem melhor. A gente vou colocar desse lado, tá bom? Que depois vocês vão entender. A gente vai colocando as tirinhas, assim, tá bom? Reta. Depois a gente vai pegar outra tirinha laranja e vai colocar assim, ó, na diagonal, na lateral, de ladinho, e depois a outra também do outro lado, na diagonal do ladinho, tá bom? E a outra a gente vai colocar aqui no meio, ó, outra tira laranja. Agora a gente vai usar as tiras amarelas. A gente vai colocar a tira assim, tá bom? A amarela. A outra tira assim, tá certo? E a amarela também. Deixa eu só ajeitar aqui para que ela fique bem legal. E aí, a outra tira, a Pro vai usar aqui, ó, tá certo? A outra tira aqui no meio. E aí, vocês podem ir ajeitando, que aí vai ficar bem legal, tá bom? E aí, ó, esse círculo aqui que a Pro fez, tá bom? A Pro vai colocar cola aqui, tá bom? E vai, ó, colocar aqui em cima para que possa colar essas tiras, tá bom? Essas tirinhas que a Pro fez. A Pro vai colocar aqui a cola. Pode usar a cola branca, aquela que a gente usa geralmente na escola com vocês, combinado? Que aí ela cola tranquilamente também, tá bom? A Pro vai passar aqui e aí vai colar. Pronto, colamos. E aí dá aquela apertadinha, como a gente sempre faz na escola, pra cola ficar melhor, tá bom? Só que pegou aqui um pouquinho no forro da Pro, mas não tem problema, tá bom? Pronto. E aí a gente colou, e aí a gente agora vai colar uma tirinha na outra, tá bom? Ó, uma tirinha na outra. Vamos lá.
vamos colar. Aí passa a cola aqui em cima, tá bom? Desse lado, e só vai vir com outro, ó, e colar pra formar a nossa fogueira. E aí vai colando uma tirinha na outra, até colar todas as tirinhas, tá bom? E vocês vão perceber que vai ficando bem legal a nossa fogueira. E aí vocês podem fazer o quê? Pode pegar, pintar o papel branco, tá bom? A folha de caderno de amarelo, laranja, tá bom? E aí vocês depois cortam, depois que vocês pintar, vocês podem cortar em tirinhas, tá certo? A Pro usou 4 tirinhas laranjas, cor laranja, e 3 cor amarela, que é a cor da banana, né? Que é a cor da banana, muito bem. E aí a gente vai colando aqui, formando a nossa fogueira. Olha como tá ficando legal a fogueira, não está? Muito bacana mesmo. Vou colar mais um aqui. As tirinhas, elas podem ser... Ops, agora queimou um pouquinho aqui do dedo. Por isso que crianças não podem usar cola quente, tá bom? Só os adultos, porque podem se queimar. E aí, vocês podem usar a tirinha, fazer do tamanho de uma folha de caderno, tá bom? O comprimento da tirinha. Olha que legal está ficando. Pronto, agora a gente vai usar aqui, tá certo? O rolo do papel higiênico pra gente formar. E aí o que eu vou fazer? Vou colocar aqui a cola. Aqui, ó, na lateral aqui. E assim, ó, pronto. Pronto, colou. E aí a outra eu vou colocar aqui do ladinho, tá bom? Vou colar aqui do lado. Vou colocar a cola aqui. Tá bom? Vocês colocam a cola assim. Do lado. E a outra cola, deixa só dar aquela apertadinha para que cole, possa colar bem. E a outra do outro lado. Segurar melhor. Pronto, consegui segurar. E aí agora a gente vai colocar a cola aqui embaixo, tá bom? E aí, ó, colar aqui em cima, combinado? Vamos lá.
Olha que legal que ficou a nossa fogueira. Olha que legal. Muito bom, não é verdade? Vocês gostaram? Então, como a Pro disse, vocês fazem em casa, tá bom? Essa fogueira, e aí tira uma foto e manda pro grupo do WhatsApp da nossa turma, combinado? Eu tenho certeza que a fogueira de vocês vai ficar muito, mas muito bonita, tá bom? A Pro quer desejar um excelente final de semana pro pai, pra mãe, pra vocês, tá bom? Pra todos aí de casa, e a Pro quer deixar um